Fala aí, família Fitec. Já vai falando aí de onde você está, quem é você, que a gente vai dar um salve bem legal aqui. Muito obrigado a todo mundo que está com a gente na live, tá? Nós temos assuntos importantíssimos para falarmos hoje aqui no, na, nessa live. Eu conto aí com a tua audiência. Se já tem alguém logado conosco, já vai dando um salve aí para a gente, tá? Quem é você, de onde você está, já já eu vejo nos comentários que tem aqui para a gente já começar falando com vocês, tá? Já a gente começa a interagir. Temos assuntos hoje importantíssimos aí. Boa noite, Neuri Ribeiro está conosco. Seja bem-vindo a Neuri Ribeiro. É só falar a cidade de onde você está, que a gente já comenta aqui e dá um salve para vocês também, beleza? Estou só esperando aqui o meu celular de retorno para poder eu já conseguir aqui responder a vocês, tá? A Neuri Ribeiro está falando aqui de Jacareí, né? Deixa me ver aqui o retorno, ok. Galera, vai dando um salve para mim aí, para me dizer se realmente tá legal o áudio, né? Deixa eu só tentar posicionar minha câmera melhor aqui. Dá uma licença aqui, para me ver como é que vai ficar. Eu acho que assim fica melhor. Deixa eu ver como é que vai ficar no retorno aqui para mim. Eu acho que assim tá melhor. É isso aí, tá? Galera que tá na live aí, já vai dando um salve, tá? Eu tenho algumas mensagens aqui. I Love Case Store, parceiraço aí do canal, tá? Pessoal que está chegando na live, vai deixando o like, tá? Isso é importante. Vamos deixando o like aí, tá bom? Eu gosto de começar já dando um salve para todo mundo, falando com a galera. Depois a gente vai nos assuntos que nós temos aqui para discorrer hoje nessa live, beleza? Vamos lá então. Davi Cordeiro, parceiro aqui do canal, sempre está com a gente. Davi, um abração, cara. Tem mais pessoas aqui, já falei, Neuro Ribeiro, é óbvio que existe. Matheus Machado, salve. Fala a cidade aí, galera, para a gente relembrar aí e dando um salve para vocês, bacana, tá? Vamos lá, muito obrigado mesmo. O pessoal tá chegando em peso. Deixa o like, viu, galera? Vamos lá então. Tá chegando mais pessoas. André Felipe, salve André, beleza, cara? Chega logo o Ivo 13. Eu também tô esperando. Pensa no cara que tá ansioso, né? Pelo Ivo 13 sou eu, cara. Vou me desfazer do meu Ivo 8 só quando chegar meu Ivo 13. Vamos lá então, seguindo. Vilma Alves está conosco. Boa noite, Vilma. Um abraço. Adriano Araújo, gosto muito dos seus vídeos. Obrigado, viu, Adriano? Muito obrigado mesmo. Continua compartilhando o nosso canal, os nossos vídeos. Sempre nos acompanha, eu te agradeço mesmo. E vamos chegar aí, pessoal, a 50K, né? Já fizemos 10 mil inscritos. Daqui a pouco eu vou falar, vou até marcar aqui na minha pauta, né? É o nosso sorteio próximo que a gente vai fazer, porque nós prometemos, a gente vai ter que cumprir, né? Prometemos aí o sorteio de 10K. Quando nós fizéssemos 10K, a gente daria aí um sorteio para vocês. E eu vou trazer sim esse sorteio para vocês em breve, tá? É só vocês aguardarem aí, depois a gente vai para os 50K, se Deus quiser, tá bom? Tem mais pessoas aqui. A Vilma tá falando de São Paulo. Boa noite, Vilma. Isso aí, tô aqui em Jacareí, Vilma, do ladinho de São Paulo. Se você mora na capital, do ladinho de São Paulo aqui. O Joel Dias Almeida, salve de Portugal. Valeu, Joel. Um abraço, cara. Muito obrigado mesmo, viu? Valeu mesmo. Valdir Batista, salve Valdir, Sorocaba, é isso aí Valdir, valeu Valdir, muito obrigado por estar conosco, tá? Célio Costa também está conosco aqui, o I Love Case Store já falei, valeu, parceirão aí, pessoal já conhece o I Love Case Store do nosso canal, muito obrigado, viu, I Love, pela parceria, o Franklin, né, que é o dono aí do I Love Case Store. Boa noite, sou de Viçosa, Ceará, é Adriana Araújo, valeu Adriana, muito obrigado, um abração pessoal aí que está acompanhando a gente também no Nordeste, tá? O Caio Vinícius, valeu Caio, obrigado por estar conosco aqui. O Caio falou assim: consigo trocar o watch faces do Ivo 8? Já já eu vou falar, Caio, sobre essa questão aí. Só vou logo passar aqui para vocês o que a gente vai falar hoje nessa live, né? Nós vamos falar já já, logo de primeira, sobre Ivo 13, tá bom? Vamos falar sobre Ivo 12, mais uma vez, é claro. Vamos falar também sobre Ivo 11, tá? Aqui no canal a gente vai falar sobre Ivo 11. Vamos falar sobre Ismopod, tá? Eu fiz um vídeo agora essa semana, né? Tá aqui, ó. Fiz um vídeo essa semana, ontem, né? Dessa belezura aqui. Cara, pensa num fone top, tá? Informação bacana no I Love Case Store, vocês precisam saber. E vou também para a rodada de perguntas e respostas, tá bom? Antes de ir para a rodada de perdão, para o primeiro assunto, eu gosto sempre de ir para a rodada de perguntas e respostas primeiro. E depois a gente vai para o primeiro tema aqui, para a primeira pauta, tá? Para você que não deixou o like ainda, pessoal, deixa o like, é muito importante, tá bom? Só lembrando a galera do canal,
O nosso link aí da nossa vaquinha virtual ele continua, está aí na descrição. Você que ainda não ajudou, se quiser ajudar, fique à vontade, agradeço muito mesmo. Essa vaquinha vai ajudar bastante para melhorias aqui no canal, tá bom? Já falei que vou trazer melhorias aqui no cenário em breve, se Deus quiser, iluminação, etc. e tal. E presentinho para você também, tá? Para vocês também, beleza? Então, se você não ajudou, quiser ajudar, fique à vontade, o link está na descrição, beleza? Aqui o Caio, já vou te responder, Caio. Ana Paula Bento de Souza. Ana Paula, Vitória da Conquista, Bahia. Um abraço, Ana Paula, muito obrigado por estar conosco, viu? Amigo, dá uma notícia boa aí sobre o Ivo 13. Eu vou falar assim, tá? Ana Paula, é só ficar com a gente. Pessoal, vamos ficar até o finalzinho da live, ver se não sai no meio da live. Agradeço muito a vocês, tá bom? Quem não deixou o like, vai deixando o like aí. Eu quero ver o Davi aparecer. O Davi falou que ele ia estar comigo hoje nessa live aqui, o Davi Cordeiro. Vamos ver se o Davizão vai aparecer aí na live, tá? Vamos lá então, pessoal. Já deu salve aqui para quem está com a gente agora. Já falei o nome das cidades. Eu só não lembro onde o Célio Costa mora. Célio, se puder me lembrar aí, mas eu acho alguma coisa aí de Goiás, né? Não sei se é isso mesmo, tá? Vamos ver se eu acertei aí. Eu já vou começar com a primeira rodada de perguntas e respostas, mas tem muito assunto bom, como eu já falei aqui hoje nessa live. Em relação ao Caio Vinícius, que falou sobre se tem como trocar as face wash do Ivo 8, né? O Ivo 8 Pro, enfim. Caio, tem sim, cara, como trocar, tá? Mas eu quero te dizer o seguinte: você só vai conseguir trocar essas face washes se você estiver utilizando aí o Android, o sistema Android. Se você tiver um iPhone, você não vai conseguir trocar usando o iPhone, porque o MediaTek ele é instalado no Android só e por lá você consegue trocar sim o watch face sem problema nenhum. Se não me engana, no máximo você pode instalar aí duas watch faces aí no seu Ivo 8, tá bom? Você consegue trocar sim, instalar, perdão, duas watch faces aí no seu Ivo 8, tá? Então aí já fique esperto nesse ponto, tem que usar Android sim, tá bom? Por que eu nunca fiz vídeo aqui no canal ensinando a trocar watch faces? Porque eu uso, geralmente aqui em casa a gente usa iPhone, não tenho Android ainda, tá? Inclusive, falar em Android, vou já falar alguma coisa para vocês sobre celular, vou até marcar para não esquecer, vocês precisam saber. Então, eu não uso Android, por enquanto eu não fiz esse esqueminha, esse vídeo para mostrar como troca, tá? Eu, particularmente, não me interesso muito por troca de face watch, mas tem gente aqui no canal, vocês, que querem saber como troca. Então, falando aqui em relação a celulares, né? Em breve, sim, se Deus quiser, a gente vai estar com uma parceria também para fazermos vídeos, tutoriais de celulares que a gente sempre faz aqui no canal, mas faz muito pouco. Eu quero aumentar essa frequência, né? Estou esperando uma parceria aí para a gente começar a fazer tutoriais de celular e eu vou aproveitar esse telefone também para a gente trocar as face watch aí dos Ivos que tem possibilidade, tá? O Caio falou assim: tenho iPhone, né? Então, Caio, infelizmente, você não vai conseguir trocar. Você pode fazer o seguinte, né? Se você faz tanta questão de acrescentar novas face watch aí no seu Ivo, você, no caso, tem que usar um sistema Android, instala a Face Watch e depois você deixa no relógio lá e pode parear no teu iPhone novamente, tá bom? Você pode fazer assim também que dá certo, tá? Pessoal que está na live aí, não esquece, deixa o like, isso é muito importante. Agradeço muito a vocês, tá? O YouTube vai recomendar essa live para muita gente. Pessoal, vamos lá então. A galera quer saber do Ivo 13, né? Tem muita gente curiosa no Ivo 13. E mais uma vez, essa semana que passou, eu fiz um vídeo sobre o Ivo 13, tá? Fiz um vídeo aqui no canal, esse Ivo 13 tá até um assunto, né? Polêmico aí, tá bom? Tá um assunto polêmico, por quê? Porque as pessoas estão insistindo em dizer que o Ivo 13 já foi lançado, né? Eu já falei aqui no canal, repito novamente nessa live, pessoal, o Ivo 13 ainda não foi lançado, tá? Existe sim muito marketing por aí na AliExpress, alguns sites dizendo do Ivo 13, mas ele não foi lançado ainda. E repito mais uma vez, graças a Deus a gente tem parceria com o fabricante aí da linha Ivo. E sempre ele está munindo a gente de informações e eu sempre falei, né, com ele e disse: pessoal, ele ainda não me falou que está disponível o Ivo 13. Assim que tiver disponível o Ivo 13, eu vou sim ser o primeirinho a chegar e falar aqui no canal. Ainda que eu fale num vídeo apenas com fotos aí, informações do Ivo 13, mas eu vou chegar e falar: ó, lançou o Ivo 13, vamos conhecer. Vocês podem ficar tranquilo quanto a isso, tá? Tem muita gente aí que fala, né, que, ah, Fernando não tem parceria com nada, com fabricante e tal. Então, eu quero dizer mais uma vez, são eles que mandam esses produtos aqui para mim, tá? São eles que mandam esses produtos aqui, ó, relógio, etc. Enfim, são eles que mandam. Então, eu tenho assim. Tanto é que eles me procuraram para essa parceria, né? Então, quando sair o Ivo 13, sim, eu vou falar para vocês. Em relação ao Ivo 13,
É, tem muita gente que tá me reclamando. Fernando, eu comprei, cara, num site que tava anunciando lá o Ivo 13 e tal. E daí, será que eu vou ser enganado? Eu falei, cara, eu não sei o que que vai acontecer, mas eu te garanto que o Ivo 13 não vai chegar para você. Sabe o que que tá chegando pro pessoal aí? Muito T200. E T200 não é Ivo 13, tá? T200 não é Ivo 13. Tanto é que você vê, no menu aí, do menu é essa parte aqui, né, do Ivo. É, quando vai para essas opções aqui, ó, diferentes, você vê que não tem nada a ver com o Ivo, né? Na verdade, é um T200 realmente. É tudo descaracterizado. Nada a ver, nada a ver. Então, infelizmente, como as pessoas estão querendo muito o Ivo 13, como o marketing do Ivo está muito forte na AliExpress, as pessoas, infelizmente, estão caindo aí nesses links que estão dizendo que é Ivo 13, tá? Então, pessoal, se vocês confiam no canal Fernando Tutoriais Tech, se vocês estão inscritos aqui no nosso canal, estão nos acompanhando nessa live, por exemplo, é porque vocês têm uma certa confiança na gente. Eu agradeço muito por essa confiança. Como eu sempre falo, eu não sou o sabe-tudo da linha Ivo, tá? Mas aquilo que tem de novidade, claro, eu sempre trago para vocês aqui no canal, então confiem. Por enquanto, o smartwatch Ivo 13 ainda não foi lançado, tá bom? E assim que for lançado de uma forma oficial, claro que eu venho aqui no canal, vou fazer um vídeo para vocês falando desse smartwatch, tá? Se tiverem mais perguntas do Ivo 13, pode me fazendo aí, que eu vou respondendo para vocês na rodada perguntas e respostas. No final, a gente também tem mais uma rodada de perguntas e respostas. Tem algumas coisinhas que vocês me perguntarem, eu vou falar também, beleza? O Fanieri, né? Parceirão aqui, querido Fanieri, né? Sempre está com a gente. Muito obrigado, meu amigo, por nos acompanhar, tá? Ele botou boa noite, Fernando, beleza? Flávio, Natal, Rio Grande do Norte. Falasse com os parceiros do AliExpress ontem. Sim, amigão, eu mandei uma mensagem, tá? Como lá tá final de semana, eles vão me responder depois, mas me chama lá no Instagram novamente, que a gente vai continuar nosso diálogo lá, tá? Mas pode ficar tranquilo quanto a isso, tá bom? Pode ficar tranquilo. É importante, até mesmo o Fanieri falou aqui, né? Sobre essa questão de parceiro, essa questão de contato. É por isso, pessoal, assim, que eu tenho links no canal de parceiros e são links de extrema confiança. Por exemplo, a I Love Case Store, né? É um parceiro que tem um site aqui do Brasil. Ele tem alguns produtos em alguns momentos para pronta entrega, mas o forte dele também são produtos que vêm do exterior. Mas qual a questão do parceiro que eu falo? É que vocês têm esse feedback da minha parte em relação ao que acontece com os parceiros e qualquer problema que der, que dá, enfim, em relação à sua compra, eu estou aqui, né, para poder dizer, olha, vamos lá, eu vou te ajudar, tá? Você não fica às cegas aí não, tá bom? Eu estou aqui para te ajudar. E assim, os nossos parceiros, tanto da AliExpress quanto o I Love Case Store, que é o Franklin, por exemplo, são parceiros de extrema confiança. Vocês podem ficar tranquilo quanto a isso, tá? E por falar em Franklin, né? I Love Case Store, ele está com uma promoção muito legal, que é desse fone aqui do Smopod Apo 2, que eu já vou falar já já, tá? Tá aqui, olha. Muito top esse fone. Pessoal, eu vou falar uma coisa para vocês. Eu uso esse fone aqui da Apple, tá? Esse aqui, tá bom? Que é o com fio. Tem uma qualidade maravilhosa, mas assim, esse fone aqui, Smopods Apo 2, ele não fica muito longe na qualidade. Estou sendo sincero para vocês, tá? Tanto é que durante o dia, no meu dia a dia, eu elimino esse da Apple e vou usar esse aqui, tá bom? Tem muitos fones por aí também sem fio, nesse estilo aqui, mas não tem a qualidade necessária. Eu curto muito uma boa qualidade. Se você comprar um fone, com certeza que você quer um fone de qualidade. Você não quer um fone que não tenha um bom grave, uma boa qualidade. Para mim isso não adianta, tá? Não vale a pena. Eu quero um fone bom. Então, se você quiser comprar esse fone aqui, o Smopod Apo 2, depois da live você já pode ir lá chamar o I Love Case Store, tá bom? E dizer, cara, eu vi no canal Fernando Tutoriais Tech, ele falou que se eu usar o cupom FTech, eu vou ter um desconto sensacional. Então vai lá, as 100 primeiras unidades está com um preço muito menor do que o da AliExpress, já fica essa dica para você. As 100 primeiras unidades que saírem desse Smopod aqui no I Love Case Store está com desconto sensacional e ainda com preço muito menor do que a AliExpress, tá? E o prazo também de entrega é muito bom, do Franklin, tá? Então chama ele lá, tá bom? Que ele está com uma qualidade muito boa nesse produto aqui, tá? E outra coisa que eu vou falar para vocês também. Em relação aos produtos, né, do Franklin, do I Love Case Store que vocês comprarem, tanto relógio quanto fone, né? Principalmente relógio da linha Ivo. Se você comprar ele à vista, né, sendo na transferência bancária ou depósito bancário, você vai ter um desconto de cerca de R$ 100 ou até mais um pouquinho, se não me engano, é que o Franklin falou comigo. A partir de R$ 100, você já tem um desconto, tá bom? Então você já fica esperto aí, já para comprar com o nosso parceiro do canal. O parceiro é de confiança, mais uma vez falo para vocês aqui, fiquem tranquilos, eu tenho dois parceiros no canal
que é o da AliExpress, e o Frank, que é do I Love Case Store, o Franklin, né? Fiquem tranquilos com relação a esses parceiros, são de extrema confiança. Diariamente eu recebo muitos e-mails, muitas solicitações para fazer parceria, principalmente da linha Ivo, é claro, direto, mas eu não fecho parceria porque tem muita gente aí que quer fazer parceria, mas não entrega um produto de qualidade para as pessoas. E como eu já falei para vocês, ainda que cresça aos poucos, mas eu vim no YouTube aqui para ficar, para me ser amigo de vocês, tá? Então eu quero trazer um produto de qualidade para vocês. Beleza? Então, deixa o like na live se você não deixou o like ainda, não esquece disso, tá? Vamos lá então, tem mais gente falando aqui. O Thiago, né? O Thiago falou aqui assim, olha, chegou meu Ivo 11, depois de 80 dias, fornecedor da QuickTime, tá? Thiago, em relação à QuickTime, eu não tenho parceria com eles, né? Já falei quanto a isso, eu tentei parceria, né? Em menos de 24 horas eu encerrei porque eu vi que os produtos não são de qualidade. Não estou dizendo que esse seu que você recebeu vai ter o mesmo problema que os outros já tiveram, tá? Mas fique esperto aí, se você vê algum problema, já abre uma disputa, já chama o vendedor lá para você resolver, tá bom? Mas que legal que você recebeu. Acho que você foi nessa leva aí da galera que estava com produto atrasado, né? E realmente chegou, tá? Que bom que você recebeu. E falando sobre Ivo, né? Já já vou falar sobre Ivo 12, mas falando sobre Ivo, sobre produtos, pessoal, eu aceito sim indicações de outros smartwatches que vocês tiverem para nos indicar, tá? Vocês podem me chamar no Instagram, dicas também no comentário aqui do YouTube, mas principalmente no Instagram. Fernando, vamos fazer vídeo, cara, do relógio X, relógio Y, que ainda que eu não faça com um relógio em mãos, eu vou fazer para vocês aí com as fotos do relógio e dando ali um resumão do melhor que tiver daquele relógio, ou na parte positiva ou negativa. Então, assim, eu aceito sim o feedback de vocês, podem me falar, a gente está fazendo o possível de adquirir alguns produtos para estarmos em mãos com eles para fazermos nos vídeos, tá? É igual o celular, como eu já falei para vocês. Vou trazer, sim, se Deus quiser, aparelho celular aqui no canal para poder mostrar. E aceito sugestão de vocês, sim. O nosso canal é pequeno, estamos crescendo aos poucos e vamos chegar lá, sim. O rumo aos 50K, se Deus quiser, tá bom? Antes de falar do Ivo 12, vou responder o Márcio Santos, que falou assim: olha, falta assistência para o Ivo. Sim, Márcio, eu até fiz um vídeo essa semana aqui no canal falando em relação à assistência, pelo menos é como eu falei no vídeo. Pelo que eu sei, não tem assistência técnica do Ivo até o momento, tá? Existe sim algumas pessoas que trocam tela, pessoas que compram tela lá da China e a tela chega e eles trocam e tal. Pode ser que aconteça assim, mas uma assistência técnica oficial do Ivo ainda não tem. Não tem assistência técnica até o momento. Em relação à tela, como eu sempre falo, corre um grande risco muitas vezes quando você também comprar a tela e a tela vem com defeito, você não conseguir tocar, né? Tem tudo isso aí. Tá? Então, a minha recomendação aqui do canal é que você tenha muito cuidado na hora de usar o seu Ivo, em relação à questão de fragilidade, tela, em relação à usabilidade dia a dia. Muito cuidado mesmo para você preservar o seu Ivo o máximo possível. Estou com meu smartwatch Ivo 8, já tem mais de 5 meses aí, se não me engano, e estou super satisfeito, nunca deu problema, tá? Então, estou tranquilão quanto a isso, tá bom? Um salve aí para o agente Gameplay, Vanon, né? Muito obrigado, amigão. Muito obrigado aí por estar conosco aqui na nossa live, tá? Pessoal que está na live que não deixou o like, não custa nada. Já clica no botãozinho aí. Se você conhece alguém que gosta do assunto que a gente trata também aqui no canal, já compartilha essa live agora com alguém. Isso é muito importante mesmo. E se você está na live aqui e não está inscrito no canal, aproveita e se inscreve também, beleza? Vamos seguir aqui então, né? Ivo 12, Smartwatch Ivo 12. Pessoal, como vocês sabem, né? O smartwatch Ivo 12 está sendo queridão no momento, tá? O smartwatch Ivo 12, ele realmente tá sensacional. Na minha opinião, é o melhor smartwatch até agora, ainda que não tenha GPS como o Ivo 11, mas está sensacional o smartwatch Ivo 12. Tá de parabéns, viu? Se você quiser comprar, parceiros na descrição do vídeo, a I Love Case Store está também vendendo aí. Se você comprar à vista, no boleto, perdão, na transferência bancária ou depósito, você tem um desconto aí a partir de R$ 100. Então, qualquer coisa, já chama ele lá, tá? Mas em relação ao Ivo 12, realmente tá muito top, muito bom, tá? O smartwatch Ivo 12, eu posso dizer para você, recebo mesmo, muito difícil. As reclamações que eu recebo sobre o smartwatch Ivo 12 é só questão de conexão, que as pessoas não estão conseguindo conectar ele, e daí a gente orienta ali, eles conseguem tranquilamente. Então, assim, se quiser comprar um smartwatch agora, se quiser investir num bom smartwatch que pareça realmente com o Apple Watch,
adquira sim o smartwatch Evo 12. Não estou dizendo para você não comprar o 11, tá? Fica a sua preferência em relação ao GPS e tal, mas o smartwatch Evo 12 sim está sendo o do momento agora e é muito bom, tá? E como eu sempre falei para vocês, estou sempre à disposição no YouTube ou então lá no Instagram para poder tirar as dúvidas de vocês quanto aos smartwatches aí da linha Evo e outros assuntos também, tá? É, o Caio do Caio da 160, top seus vídeos. Valeu, Caio. Muito obrigado, cara. A gente fica feliz com esse tipo de comentário, né? De elogio. E muito obrigado. Realmente aqui no YouTube nós não somos nada sem vocês, tá? Eu agradeço muito pela audiência. Caio chegou com a gente, tá com a gente aí, Caio. Deixa o like também, não esquece, viu? Obrigado mesmo aí pelo apoio, cara. O Caio falou assim, ó, tenho um Evo 12 top demais. Realmente, cara, o Evo 12 é sensacional. Evo 12 é muito bom. Tanto é que como o Evo 13, né, ainda não tem data de lançamento até agora, pelo menos até agora, até hoje, dia 11 de janeiro, não tem data de lançamento do Evo 13. Eu estava até querendo trocar o meu Evo 8 pelo Evo 12, né? Não sei se vou trocar talvez aí, tá? Mas realmente o Evo 12 é top, cara, muito bom mesmo. A tela dele, ela tem uma aparência de ser infinita, né? Quando você está em algumas face watch, principalmente ali, é muito bacana, né? O material da tela é um produto muito bom. Dá a sensação às vezes que a imagem quer saltar da tela ali, né? Realmente é muito legal. Tá? Até mesmo a construção, eu digo que a construção do Evo 12, ela foi muito melhor do que a construção do Evo 11. Apesar do Evo 11 ser um processador melhor, mas a construção do Evo 12 realmente eles acertaram, tá? E outra coisa, gente, falando em relação a smartwatch, já já vou falar sobre o Evo 11, algumas reclamações que tem aí, um alerta para vocês também. Qualquer feedback que vocês tiverem do relógio, alguma coisa, passa para a gente que eu encaminho para o fornecedor, para o parceiro, para o fabricante. Sempre ele me pergunta muito, tá? Então é importante vocês me darem esse feedback também, beleza? O Cliver Júnior falou assim, ó, a minha pergunta não é sobre os Evo 13, 12 e 11, mas é sobre o Evo Max. Sabe algo sobre ele? É um relógio da Evo? Olha, Cliver, eu não sei se foi você que me perguntou lá no Instagram sobre esses smartwatches. Não tenho certeza, que eu não lembro agora o nome. Mas eu vou responder igual eu respondi para a pessoa lá. O próprio parceiro da linha Evo que fabrica esse smartwatch, tá? Que é o Evo, né? Eu falei com ele sobre esses smartwatches, tanto é que eles têm lá para vender já, e eu não peguei esse link ainda para venda, né? Ele me disse o seguinte, Fernando, esse smartwatch, o Evo Max aí, ele não é muito bom. Ele é bem basicão, é bem simples. Realmente sim, cara, é um smartwatch da linha Evo, tá? É uma variaçãozinha aí que fizeram. Mas assim, ele é basicão. Para ser mais claro para você, é basicão e não é muito bom, tá? Se você realmente é exigente um pouco aí, não pega o Evo Max, tá bom? Mas não estou dizendo que também não presta, mas eu não compraria. Beleza? Se quiser comprar, pode me chamar depois, te passo o link do parceiro, pode ser que ele atenda as suas necessidades, mas assim, para meu tipo de exigência, por exemplo, eu não compraria ele devido a isso. Tem algumas limitações, tá? Tranquilão, então. O Caio da 160 falou assim: só poderia pôr umas outras fotos como o Watch Face. É realmente, Caio. No Evo 12, né, que você está falando. Realmente, cara, o smartwatch Evo ele fica devendo essa questão aí das face watch, né? Porque infelizmente não consegue, né? Watch faces, né? Não consegue aí instalar novas. E inclusive tem gente que está falando para mim que pegou o Evo 12 com 39, né? Face watch. Legal, cara, muito bacana. A que eu peguei aqui até agora foi só 30, mas esses também que vieram com 39 estão sendo válidas de boa, tá? Beleza, então vou só responder o Emanuel aqui para a gente poder ir para o assunto do Evo 11. Daqui a pouco eu vou falar sobre o Smopod de novo, viu, pessoal? Aqui, ó. Vou já falar sobre ele. Até adiantei o assunto agora, mas tem o Smopod aqui, tá? Antes de falar do Evo 11, vou falar aqui com o Emanuel. Emanuel, valeu, cara. Muito obrigado, tá, pela tua audiência. Valeu mesmo. Deixa o like se você não deixou o like aí. Eu creio que você deve estar inscrito no canal. Se não tiver, já se inscreve aí, tá bom? Pessoal, nos segue também nas redes sociais. Arroba Fernando Tutoriais Tech lá no Instagram. E é importante que eu fale também para vocês que é o seguinte: eu não tenho rede social do canal Fernando Tutoriais Tech em nenhum mais um outro lugar. Se você achar algum Facebook com arroba Fernando Tutoriais Tech, não é meu. Se você achar, sei lá, alguma outra coisa, não é minha. Twitter, não é meu. Eu vou ficar somente aqui no YouTube com vocês e lá no Instagram, beleza? Pessoal que está chegando aí, deixa o like, tá? E não esquece, o link da nossa vaquinha virtual está na descrição. Se quiser nos ajudar, fique à vontade. Vamos lá, Emanuel, então.
Você sabe dizer se tem alguma previsão para chegar ao meio-norte global no Brasil? Cara, eu estou exatamente em busca dessa pesquisa, mas essa semana agora eu já vou falar com vocês sobre isso, tá? Você pode, Manuel, se puder, por gentileza, me chama lá, cara, no Instagram, tá bom? Que eu vou estar te atualizando legal sobre essa informação, tá? O Emanuel fala assim: porque estou a fim de comprar um, mas só queria versão global, tá bom? Me chama lá no Instagram, Manuel, que a gente vai dialogar tranquilo lá. E eu vou te passar um vendedor bom também, tá? Quanto a isso, beleza? Ainda, antes de falar do Evo 11, eu tenho que ver só até aqui o. Até o Adrian. Caio, eu vou ficar te devendo daqui a pouco essa pergunta eu te respondo, tá? Só falar aqui com o Adson e mais dois aqui que eu já falo para vocês, beleza? O Adson falou assim, ó, Evo 8 Pro pode adicionar até quantas faces, né? Adson, no máximo duas, cara. Pelo que eu sei, no máximo duas face watch apenas você consegue instalar, tá bom? No máximo duas no 8. O Adrian Felipe falou assim, parabéns pelos vídeos, Fernando. Muito obrigado, viu, Adrian? Muito obrigado mesmo, cara. Muito obrigado pelo apoio aí. Agradeço muito a vocês. É igual eu falo sempre aqui no canal. Gente, não adianta, tá? Às vezes as pessoas me falam, pô, cara, vocês respondem todos os comentários? Eu falo sim. Aquilo que eu não respondo, eu dou um like ou até mesmo um dislike, né? Eu posso discordar, tô zoando. Mas assim, eu leio todos os comentários. Agora há pouco eu estava respondendo ali quase 50 comentários no Instagram. Depois eu fui lá no YouTube, tem 60 comentários até agora. Quando finalizar a live, já vou começando a responder todo mundo, vou começando a ver ali todo mundo. Então assim, o que o Adrian falou aí, né? Pô, beleza, teu canal e tal, parabéns pelos vídeos. Assim, pessoal, nós não somos nada aqui no YouTube se não for por vocês. Então, muito obrigado mesmo. Eu tenho que dar atenção para vocês, tá? Parabéns pelo vídeo. Valeu, viu, Adrian? E um salve aí pro. Um salve pro Felipe aí do Grana Digital. Salve, meu amigo. Tá dado salve para você aí, viu? Obrigado mesmo. Fica até o finalzinho da live conosco, tá? Tem gente falando aí e já já eu vou falar com vocês, tá? Responder mais pessoas, tô vendo que o Emanuel falou ali, o Adson também. Adson, canal show. Valeu, Adson. Muito obrigado mesmo, tá, cara? Vamos aí rumo aos 50K e eu conto com o apoio de vocês sim. Vamos crescer devagar, mas crescendo com qualidade, isso é muito importante, tá? Vamos então, pessoal, falar do smartwatch Evo 11, do bendito Evo 11, né? Ele vem até nessa caixa aqui, o smartwatch Evo 11. Gente, o que que acontece? Eu fiquei triste há uns dias atrás que eu recebi muitas reclamações em relação ao Evo 11. O Manuel, por exemplo, está elogiando o Evo 11, que é muito bom. Sim, é um smartwatch muito bom. Não são todos, mas alguns smartwatch Evo 11, infelizmente, estão vindo aí com alguns bugs aí, alguns defeitos, né? De conexão, de bateria, tem algumas pessoas reclamando. E eu oriento a vocês o seguinte: com relação à construção do Evo 11, eles pecaram em alguma coisa. Não são em todas as unidades, claro, né? Mas eles pecaram na construção do Evo 11 em algumas unidades, sim. Então é só colocar meu retorno aqui para carregar, para poder não ficar sem bateria e ficar sem poder responder vocês, tá? Então, assim, infelizmente eles pecaram, né? Na construção do Evo 11 em alguns pontos. Mas, assim, se vocês compraram com meus parceiros do canal e tiveram algum tipo de problema, é só me sinalizar que a gente troca, tá? Eu me responsabilizo de falar com o parceiro, você só dá uma força aí, manda sua mensagem como comprador. Me passa o código do pedido e eu já falo com o parceiro para ele fazer a troca para você, eu reembolso alguma coisa, ou então mandar um outro produto. Só vou dizer o seguinte: é necessário sim que você envie ele de volta. A não ser que o vendedor fale assim, não, não precisa não. Mas se ele falar envie de volta, você vai encaminhar para o endereço que ele vai te pedir e ele tem até um certo valor que ele cobre aí em relação à postagem que você vai pagar lá nos Correios, então fica tranquilo quanto a isso. É igual as outras lojas, você compra e você sim é obrigado a devolver o produto, tá? Então, pode ficar tranquilo quanto a isso. Então, assim, eu fiquei triste porque as pessoas começaram a me reclamar muito, né? Em relação ao smartwatch Evo 11, né? E realmente, cara, é um bom relógio, igual o Manuel tá falando aqui, é um bom relógio, sim. Tá? Tem GPS, tem um processador muito bom. Mas, assim, infelizmente teve esses probleminhas, esses bugs aí. Eu espero que não tenha mais, tá? E já passei o feedback, sim, para o fabricante, tá bom? E se você tiver algum probleminha, já fala com a gente em relação ao smartwatch Evo 11, tá bom? Que a gente vai estar dando feedback sim para o parceiro. Mas, como o Manuel falou, eu recomendo, né? Assim, agora se você me perguntar, sendo sincero para vocês, tá? Fernando, qual você compraria? Evo 11 ou Evo 12? Eu compraria o Evo 12. Primeiro, por esses bugs, ficaria com medo de receber algum com bugzinho aí. E também, principalmente, pela construção do Evo 12, que eu acho melhor do que do Evo 11.
em relação à questão de hot faces, a qualidade da imagem é bem melhor, tá? Só por isso, mas claro, eu respeito quem comprou aí o seu Vivo 11 sem problema nenhum, como o Emanuel, por exemplo, tá? Pessoal, se vocês tiverem perguntas, já vão fazendo aí, vai deixando que daqui a pouco eu vou começar com vocês a rodada de você pergunta e eu respondo, tá? O quadro você pergunta e eu respondo, beleza? Adson, canal Show, valeu Adson. Adriana Araújo, Fernando, qual fonte você indica para carregar a linha Evo? Olha, isso é uma pergunta que já me fizeram, eu já respondi, mas eu posso dar mais uma vez um feedback aqui. Pessoal, a única questão que eu oriento para vocês não carregarem o Evo de vocês é com carregadores turbo. Não utilizem carregadores turbos para carregar o smartwatch Evo, tá? Vocês podem utilizar aí uma fonte de um celular normal, como eu já mostrei num vídeo. Pode até usar o USB aí, a entrada USB do seu notebook, enfim, mas só não use carregadores turbo, tá? Se você vê que o carregador é turbo, viu que o tamanho do carregador ali é grande, você vê que tem um negócio estranho, já não usa porque ele vai esquentar e pode prejudicar sim a bateria do seu Evo, a vida útil, até mesmo apagar ele não acender mais, tá bom? Porque a bateria desse smartwatch ele não é tão resistente como nós pensamos, então já fique esperto quanto a isso, tá bom? Então acho que eu respondi a Adriana aí. O Emanuel falou assim: olha, eu tenho o Evo 11 e ele é muito bom. Sim, ele é bom, né? Com aquelas limitações que eu já falei para vocês aqui, tá? Enquanto o pessoal faz mais perguntas aí, a galera faz mais perguntas, eu vou seguindo aqui para o SmallPods Apo 2, tá? Eu já até falei logo nele no início, né? Já me adiantei, mas vou falar para vocês, tá? No nosso parceiro do canal, tanto da AliExpress quanto da iLove Case Store, ele está disponível para venda, mas o iLove Case Store está com uma diferença para vocês. Se você for um dos primeiros sem a comprar esse SmallPod aqui, você vai ganhar um desconto sensacional. Tem que usar o cupom FTEC, tá? Já chama o iLove Case Store, não sei se ele está na live aí com a gente, mas já chama ele depois lá no Instagram, o link dele está na descrição. Ele tem um WhatsApp também, depois ele pode deixar para você, já chama ele. E seja um dos 100 primeiros a adquirirem, que você vai ganhar um mimo especial lá da loja, tá? Esse bendito fone aqui, nossa gente, é sensacional. Tô vendo que tá chegando gente na live. Vão deixando o like aí, vão fazendo pergunta, tá? Estou à disposição de vocês, tá? Então, esse fone aqui realmente é top, tá? Muito bom mesmo. Eu não vou abrir ele aqui agora para poder fazer a conexão, porque senão ele vai atrapalhar, ele tá pareado com o meu iPhone 11, tá? Deixa eu ver se eu consigo mexer alguma coisa aqui. Vamos ver aqui se eu consigo mexer alguma coisa, galera. Vamos ver aqui, deixa eu ver aqui. Eu estou com o dedão na câmera mesmo, não tem problema. Não, eu não vou conseguir mexer a central de controle aqui agora do meu iPhone. Controle. Opa, voltei de novo. Acho que a live saiu, mas eu voltei de novo, tá? Tô de volta, pessoal. Vamos ver aqui. Acho que eu voltei sim. Mexi o que não devia, tá? Mas enfim, eu não vou poder conectar ele aqui para vocês agora, tá? Porque infelizmente ele tá pareado com o meu iPhone 11. Mas assim, o tamanho dele, eu vou mostrar para vocês depois. Vocês podem ver o vídeo que eu gravei. E depois eu vou tentar mostrar para vocês no finalzinho, tá? Mas assim, gente. É a mesma coisa do da Apple, tá? A mesma coisa do da Apple. Top, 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 top. É a mesma coisa do da Apple, entendeu? A conexão dele é muito rápida, realmente. Quando você já vai para parear ali com o celular, você abre. Eu não vou abrir porque ele já vai parear com o meu iPhone 11. Quando você abre aqui, ele já automaticamente já mostra ali a quantidade de bateria e tal, já conecta. A questão de essa luz aqui que tem esse LED, né? É um LED que mostra quando você abre a case aqui, já mostra se está carregado ou precisando carregar, entendeu? O carregamento dele tá mais rápido, tá bom? A qualidade de som no SmallPod 2 tá top e ele tá idêntico ao a segunda geração no caso do AirPods, né? Tem um e o dois, tá idêntico, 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 idêntico. Tá muito show, tá muito lindo, né? Então assim, se você quiser comprar esse produto, está aí no iLove Case Store, também tem link na descrição, você pode dar uma chegadinha lá, tá bom? Realmente tá muito show. Eu me apaixonei por esse fone. Como eu já falei para vocês, o meu da Apple que eu uso é esse aqui, que eu estou gravando com vocês aí na live. Tem uma qualidade muito boa, claro, é fone Apple, mas assim, em relação ao dia a dia, eu curto esse aqui. Não sinto praticamente diferença de nada em relação à questão de qualidade de som. Ele é muito top, muito, muito, muito. Nossa. Só tem elogios. Vou ficar elogiando ele aqui até o final para vocês. Tá? Ele vem nessa caixinha aqui. Opa! Vem nessa caixinha aqui, olha. SmallPod, tá? Até a caixa é igual da Apple. Se você fechar aqui, ó, você vai dizer que é o da Apple que tá aqui dentro, né? Vem nessa caixinha aqui. A construção dele realmente é muito boa, tá? O parceiro mandou pra gente, recebi ontem esse fone, tá? I love que esse store tá na área aí, viu, pessoal? Franklin, já deixa, cara, já deixa o teu telefone aí que eu já falei aí pro pessoal. Tô falando do Apple aqui, tá?
Aqui, olha só como ele vem aqui, né? Tem um manualzinho aqui, muito legal. Fazendo um box aqui, né? O manual, bem bacana. Tem um cabinho também que carrega, a mesma entrada do iPhone aí, tá? E aí o pessoal pode perguntar, mas só serve para iPhone? Não, ele serve para Android também, tá bom? A qualidade é a mesma, de som é a mesma coisa. Conexão. Deixa o WhatsApp da loja aí, cara, que eu já fiz o teu. Já falei isso você aqui, né? E falei que o fone tá lá, viu? O fone tá lá para você vender. Os primeiros 100 que comprarem aí, já teve uma galera que já adquiriu. Nem sei se ainda tem quanto. Deve ter, claro, deve ter ainda assim vaga para quem chegar, mas tem muita gente que já comprou já, tá? Então assim, se você for um dos primeiros a comprarem lá, um dos 100 primeiros, você vai ter um descontaço sim nesse fone aqui. E outra coisa, o Franklin falou para mim, Fernando, a gente vai vender, né? Nesse preço menor do que o da AliExpress, porque a gente quer vender, nós temos um estoque muito grande e dar uma boa qualidade para o pessoal. Então tá aí, gente, ó. Já chama o Franklin aí. Ele falou que teve que se ausentar, beleza, não tem problema, mas o WhatsApp dele tá aí, pode chamar já direto depois da live, tá? Olha só, viu, Franklin? Já tem gente perguntando aí, Renato Silva, será que tem para vender a pulseira do Ivo 8 Lite? Franklin pode responder para a galera aí, se você tem essa pulseira, eu acredito que tem sim no site, tá? Vamos aqui então, seguindo, pessoal, pode ir deixando perguntas que eu vou respondendo já. Eu já saí do Smallpods, vou para a rodada de você pergunta e eu respondo. Talvez eu fale alguma coisinha mais aqui, mas já falei sobre Ivo 13, já falei sobre Ivo 12, já falei sobre Ivo 11, já falei sobre o Smallpod, tá? E daí eu vou agora para a rodada de perguntas e respostas. Vamos lá, se vocês tiverem para perguntar, a gente responde aí. O Igor Lima falou assim: olha, linha Ivo é muito boa, só essa borda que não some. Então, Igor, realmente, cara, isso a gente está tentando ver aí se melhora, né? Eu já falei com um parceiro do canal, dei alguns feedbacks para ele que fabrica essa linha Ivo, e ele me perguntou o que realmente precisava melhorar. Eu dei algumas ideias lá. E realmente a borda ainda está deixando a desejar. Isso aqui é o Ivo 8, né? Mas dá para ver que tem borda ali, né? E a nossa esperança, né, é que no Ivo 13 venha melhor. Mas borda. Não vou dizer, não estou aqui nessa live dizendo que realmente está confirmado que vai vir com uma borda menor o Ivo 13. Não é isso, tá, gente? Mas existe grandes possibilidades, assim, tanto é que eu falei já em alguns vídeos aí para vocês, beleza? Vamos seguir aqui então. O Emanuel falou assim. Por favor, me avise como chegar o Ivo 13, né? Porque isso muito me interessa. Sim, Emanuel, eu vou avisar assim para vocês aqui no canal assim que for disponibilizado o smartwatch Ivo 13. Vou falar para vocês sim aqui no canal. Eu tô super ansioso, cara, esperando também esse smartwatch aí. Eu não sei se amanhã eu já faço, mas eu acho que essa semana eu faço mais um vídeo, acho que é o último vídeo sobre algumas novidades que possivelmente virão no Ivo 13. Eu posso fazer. Rumores, tá, pessoal? Eu posso fazer, não sei se faço amanhã, mas se não essa semana eu já faço, tá? Em relação ao Adson Carmo, seguindo a mesma coisa aqui, né? Tem previsão do Ivo 13? Cara, ainda não. Pelo menos até agora ainda não. Pode ser que seja lançado em janeiro, pode ser que seja lançado em fevereiro, ou então somente em março, mas para já te adiantar, realmente não tem data. Eu não posso te garantir a data ainda. Se você quiser comprar um smartwatch, adquire sim o Ivo 12. Tá top esse smartwatch. Pessoal que está na live chegando aí, deixa o like, por gentileza. Isso é muito importante, tá? Podem mandar perguntas aí que vocês tiverem. O pessoal que está na live aí conhece já o I Love Case Store, nosso parceiro do canal. Se quiserem aí dar um feedback para mim, é muito bom também. É o parceiro de confiança. Sempre está com a gente, dando um apoio total aí. Franklin, já falei muito de você lá no início da live. Se você quiser voltar lá depois, seria bom para você dar uma olhadinha lá, tá? O Emanuel falou assim: olha, se ele realmente vier com essas mudanças, eu irei trocar o meu. Sim, Emanuel. Sendo sincero, cara, e realista para vocês, é como eu sempre falo, né? Eu não vou estar fazendo maquiagem de nada. Pode ser, cara, que não venha com todas as mudanças que a gente já falou aqui no canal em alguns vídeos. Pode ser que não venha. Né? Tem grande possibilidade de não vir com todas. Mas assim, mudanças importantes eu acredito que vai vir sim, tá? Eu sempre falo, né? A gente nunca pode estar querendo comparar o smartwatch Ivo com o Apple Watch. Por favor, tem muita gente, por que eu falo isso? Tem muita gente que conversa comigo, principalmente no Instagram e nos comentários também do YouTube, o pessoal fica cobrando, cara, criticando o smartwatch, que não é Apple, né? Vocês têm que entender isso, não é Apple. Então assim, não comprem um smartwatch Ivo contando que ele seja um Apple Watch, que não vai ser, tá? Por favor, né? Tem gente que cobra muita coisa do smartwatch Ivo, que infelizmente a gente nem acredita aquele tipo de cobrança que eles fazem lá. Mas tudo bem, né?
Eu sempre falo, se você quiser comprar um Evo para querer ter igual o Apple Watch, então não compra o Evo, porque vai ser, tá bom? É um smartwatch muito bom, sim, igual o Emmanuel falando aqui, olha. O tamanho da tela, a função, a coroa. Não, vamos voltar aqui. Teve alguém que falou aqui, né? Eu gosto muito sim do smartwatch, obviamente ele não vai ser nunca, né, igual um Apple Watch, não pode, né? Não tem como, tá bom? O Emmanuel falou assim, olha. O que eu não gosto do Evo deve ser a questão da tela, ele já falou. E o tamanho da tela e a função coroa por não ser a prova d'água. Sim. Olha, Emmanuel. Realmente, o tamanho da tela a gente está esperando que venha melhor, tá? Um tamanho da tela melhor, que seja um espaço aqui mesmo, tipo tela infinita, possivelmente tela infinita. Vamos torcer para que venha. A questão da coroa, né? A gente está torcendo que venha, porque tem um suposto Evo 13 sendo vendido. Por onde você movimentar a coroa para passar ali os apps e outras coisas mais, não sei se vai vir no Evo 13 de verdade, tá bom? E agora, cara, em relação à questão de a prova d'água, Emanuel, eu não sei, cara, quando vai vir realmente. Resistente à água, você sabe que o Evo já é, alguns modelos, mas a prova d'água, infelizmente, ele ainda não é. Tipo, a prova d'água para ficar fechado, 100%, não entrar nada, né? Porque se você vê, né, tem, por exemplo, uns da Xiaomi aí que. Você pode ir até 50 metros, ali ele resiste alguns minutos e tal. O smartwatch Evo, aquele que é resistente à água, por exemplo, o smartwatch Evo 12, você consegue ir até cerca de 1 metro, fica ali na piscina, etc. Mas, como eu sempre falo, gente, não entrem nessa história de entrar na piscina com o Evo, tá? Eu te recomendo não fazer isso, é melhor, tá bom? É um smartwatch muito esperado por muita gente, o pessoal gosta bastante, mas não quer ser surpreendido com qualquer coisa, né? Qualquer novidade desagradável. Assim, não entre na piscina. Tá bom, molhou ali uma chuva, alguma coisa, lavou a mão, etc. Uma coisa para o acidente, tá. Mas para você mergulhar, eu não te recomendo a fazer isso, tá? Pessoal, tiverem mais perguntas aí, vão fazendo, não tem problema nenhum. Estou à disposição de vocês para perguntar, para responderem aí. Então aproveitem e perguntem, tá? Eu já quero falar para vocês aqui, tinha uma outra coisa que eu ia falar. Tá, em relação ao sorteio, tá? Gente, eu prometi para vocês no canal que quando nós completássemos 10 mil inscritos aqui no canal Fernando Tutoriais Tech, nós traríamos um sorteio aqui no canal em comemoração a esses 10K, tá? Já completamos sim na semana retrasada, se não me engano, os 10 mil inscritos. E eu vou fazer um sorteio sim, eu acredito que na semana que vem eu já fale, né, qual vai ser o produto. Eu até mostrei para vocês ali um fone que carregava e tal, mas eu acho que eu vou trocar, vou trazer um fone até melhor para vocês sim. Mas assim, vou falar sobre esse sorteio durante a semana no Instagram e na semana que vem na nossa próxima live que a gente vai fazer aqui às 8 da noite, tá? Já deixa marcadinho na tua agenda aí que todo sábado às 8 da noite a gente tem live aqui no canal Fernando Tutoriais Tech. Quando a gente não tem, a gente avisa assim antecipado para vocês aí durante a semana, no Instagram, até mesmo aqui na comunidade do YouTube também. Então assim, eu vou fazer assim um sorteio em comemoração aos 10K aqui no canal e vou dar para vocês um presente. E daí eu peço agora que vocês me ajudem, né? Nos ajudem a chegarmos nos 50K. 50 mil inscritos aqui no YouTube. Parece impossível, mas não é, tá bom? É possível sim com a ajuda de vocês, tá? Então, vou fazer sim esse sorteio e a gente vai falar assim mais dele sobre o que a gente vai trazer de verdade aqui na nossa próxima live e durante a semana no Instagram. Não sei se tem alguém que está na live aí que nos acompanha no Instagram, é @FernandoTutorialsTech. E já convido também vocês a conhecerem a loja do parceiro aqui do canal, que é o I Love Case Store, tá bom? I Love Case Store está com o seu Instagram também disponível. O link no Instagram, inclusive, está na descrição aí, na live. Aí você pode dar uma chegadinha lá e já seguir o I Love Case Store, tá? Antes de ir para o próximo assunto aqui e o nosso assunto final, mas eu peço que você fique até o final da live comigo. Já vou te avisar, se tiver mais perguntas aí sobre o Ivo, pode fazer, tá bom? Que a gente vai estar respondendo sim. O meu último assunto para vocês aqui é em relação a novos smartwatches que nós pretendemos trazer aqui no canal para a gente poder falar, né? Tem o P80, isso mesmo, né? A gente está pretendendo trazer sim sobre esse assunto aqui no canal, sobre esse smartwatch, que é um bom smartwatch também. Nós não vamos ficar fechados aqui somente na linha Evo, não. A gente pretende prosseguir sim para outros smartwatches e com certeza a gente vai trazer para vocês aqui, tá? Em relação à questão de fones, eu vou trazer a maior diversidade, né, que eu puder em relação à linha. Eu já falei sobre outros aqui, SmallPods. Depois eu vou trazer um vídeo, eu acho que é amanhã. Amanhã eu vou trazer algum vídeo para vocês sobre fone, eu acho. E vou deixar para o Ivo 13 na semana, né, falar. Mas amanhã, domingo,
Eu vou gravar um vídeo sobre a questão de comparando o Ivo, o Ismo, perdão, o IsmoPod Apo 2 com outro fone, tá? E também pretendo trazer outros também para vocês aqui, variedade sim. Tem aquele que é o último da época que lançou agora, né? Tem uma imitação desse também. Vou trazer para vocês esse vídeo sim, não com ele em mãos. A não ser que a iLove Case Store mande um pra gente, não sei se ele tá aí na live, né? Mas eu vou fazer um vídeo com fotos aí e trazer para vocês esse fone também, que é muito bacana e muito bom, tá? Tem um precinho legal aí, médio aí, mas é muito bom sim, tá? E já indo aqui para a rodada final de perguntas e respostas, o Nilson Lara falou assim: sabe quando tem atualização do Lefan? Nilson, assim, cara, a atualização desses aplicativos até custa sair pra caramba, que eu acho, né? Mas assim, não tem previsão. Eu oriento sempre a você ficar lá na sua loja, né, de aplicativos, dando uma olhadinha para ver lá se realmente está disponível para atualizar. E sempre quando tiver para atualizar, atualizem, que é muito importante sim, tá bom? Isso até ajuda mesmo na conexão com o seu smartwatch, tá? Em relação, Nilson, não sei se você está tendo alguma dificuldade aí, em relação a conectar, mas você pode usar outros aplicativos sim. Para conexão, eu tenho vídeos no canal, tem uma playlist lá que fala os 8 melhores aplicativos para você conectar com o seu smartwatch vivo, beleza? A Rubiana Vieira, qual é o melhor? 44 mm ou 40? Rubiana, acho que você deve estar falando em relação ao Ivo, principalmente no caso do Ivo 12, né? Olha, o smartwatch Ivo 12 de 44, a diferença é do tamanho, claro, e porque também ele é resistente à água. Mas o smartwatch Ivo 12 de 40 mm, ele é muito lindo e muito bom, tá? Tipo assim, eu posso dizer para você que realmente é um dos que mais se parece até com o Apple Watch, porque ele é menor, né? No sentido de tela aqui, ele parece ter tela infinita, tá bom? Então, assim, se você tem um pulso fino, é mulher no caso, pega o de 40 mm, tá? E se você não se importa com relação à questão de água, pega o de 40 mm. Ah, pô, Fernando, eu quero molhar em algum momento e tal. Então pega o de 44 que você não vai se arrepender. Eu até já falei aqui no início da live, se você quiser voltar lá, o Ivo 12, na minha opinião, é de usuário, né? Pela confiança que vocês têm no canal Fernando Tutorias Tech, o Ivo 12 é o melhor que tem até agora, tá? E agora eu vou dar um salve aí para o cara que chegou atrasado na live. Davi, nós já estamos com 47 minutos, você me aparece na live agora, cara? Tô zoando. Davi é um parceiro do canal aqui, um cara muito gente boa. Nossa, tem nos dado um apoio psicológico, né? Muito grande. Tem nos dado um apoio com ideias aqui no canal, muito bacana. Tem nos ajudado, eu falo até mesmo financeiramente, que tem apoiado no Superchat, nos ajudado bastante. E assim, é um cara muito querido, né? Como todos os outros vocês também que estão com a gente aqui. Davi, muito obrigado mesmo, cara, pela presença aqui no canal, tá? Já até falei com o I Love Case Store pra te dar um salve. Acho que ele te deu sim um salve. Deixa eu voltar aqui. Ele deu um salve para você lá no comecinho da live, viu? Deu um salve sim, tá bom? O Davi que tá lá em Manaus nos acompanhando, eu acho que lá em Manaus agora deve ser 7h48. Eu acho que se não me engano deve ser isso, né, Davi? 7h48, não é 8 da noite ainda não, né? Muito obrigado, viu? Muito obrigado, cara, pela tua parceria aqui no canal com a gente. Então, assim, Rubiana, o smartwatch Ivo de 44 mm é lindo, o de 40 mm também. Como eu já falei para vocês, tenho dois parceiros de confiança aqui do canal, o da AliExpress e o I Love Case Store também, que está aí com a gente agora na live, tá? E a Love Case Store está vendendo também por um preço sensacional. Se você comprar ele à vista, pagando aí com transferência bancária ou depósito bancário, ele vai te dar a partir de R$ 100 de desconto. É só trocar ideia com a Love Case Store aí, que ele vai te dar um desconto bacana no smartwatch Ivo 12, tá? E como eu sempre falo, os parceiros meus de confiança aqui do canal realmente são os melhores que tem. Qualquer coisa, eu estou à disposição sim para estar atendendo vocês. Tem mais gente falando aqui, tá? Vamos lá, pessoal. Pergunta, vão lembrando aí, vão perguntando. Ainda temos alguns minutos de live sim, a gente vai falando. Só não me deixe ficar aqui sozinho, tá? Por favor, vamos sair todo mundo junto. Como eu sempre falo, a família Fitech sempre está com a gente, nos prestigiando com a audiência. Eu agradeço demais. Espero que vocês tenham gostado do canal, tá? E também aceito feedbacks, tá bom? Aceito feedback sim. Como eu sempre já falei, eu sempre estou disposto aqui a estreitar o meu relacionamento de amizade com vocês, apesar de estarmos aí de um lado da câmera e tal, vocês na outra tela aí, mas muito obrigado mesmo pelo apoio. Aceito sugestão sempre, aceito críticas e quero saber, claro, se vocês realmente estão gostando do nosso canal, tá bom? Vamos lá então, tem gente falando, já vi um superchat lá do Davi, o Davi é o cara, né? Vamos aqui então. O Cadu Jesus falou assim:
Isso mesmo, sou de Manaus também. Cadu, um abraço, cara. Eu até falei aí no começo da live, né? É, para vocês irem falando o nome das cidades aí. Não sei se você tem gente aí na live que não falou o nome da cidade. Já vai falando que eu gosto de prestigiar vocês aí pela audiência no canal. Um abraço então pro Cadu Jesus, que é lá de Manaus, Amazonas. Valeu, Cadu. Deve ser colega aí do Davi aí, que sempre tá com a gente. Valeu. O Emanuel falou assim: olha, estou assistindo na minha Smart. O seu programa é top e show. Estou gostando muito. Você está de parabéns. Ok, obrigado pelo esclarecimento. Um abraço e uma boa noite. Emanuel, eu que te agradeço, cara. Te agradeço mesmo de coração. Nosso canal Fernando Tutorial Tech, Emanuel, vou até falar olhando bem pertinho para você aqui. Ele não é um canal grande, tá? Mas a gente chegou no YouTube sim para ficar. Com toda a humildade, isso é óbvio, né? Com toda a humildade, estamos aceitando as sugestões, enfim. Mas a gente quer atender vocês naquilo que nós tivermos aí o melhor de oferecer para vocês, com dicas, com as ideias. Muito obrigado aí mesmo. Eu acredito que você deve estar assistindo aí na sala, talvez com sua família. Um abraço para todo mundo mesmo e muito obrigado pela audiência aqui no canal. Eu te convido, Emanuel, a ficar com a gente, tá bom? Sempre. Temos vídeo semanalmente, temos live todo sábado à noite. A gente tem live, então assim, nos acompanha e também nos segue lá no Instagram, arroba Fernando Tutorial Tech. Estendo meu abraço, Emanuel, para você, para sua família, muito obrigado e sucesso para você em 2020, assim também como sucesso para todo mundo que está no canal aqui, tá bom? Valeu mesmo. Já deixei o meu like, valeu, Emanuel. E agora sim, o Davi vem aqui, R$ 5 de superchat. Davi, muito obrigado, cara. A gente sempre zoa aqui, a gente sempre brinca, mas muito obrigado mesmo. E com a ajuda de todo mundo, né, com a ajuda do superchat, com a vaquinha que a gente tem, a vaquinha virtual, o link está na descrição aí. Se você quiser ajudar, fique à vontade, o pessoal que está na live com a gente. Com a ajuda de vocês, a gente está juntando uma grana para poder a gente trazer aparelhos celulares aqui para o canal, para a gente poder fazer vídeos, né? Trazer outras variedades de relógios, né? Como eu já falei para vocês, não sei se o pessoal viu no Instagram, eu coloquei lá dois tipos, dois modelos de relógio, aquilo que o nosso valor atualmente dá para comprar, a nossa renda, né? Dois modelos de smartwatch, masculino e feminino, e também coloquei um fone lá que talvez aquele fone sim, é bem possível que é aquele que eu vá sortear assim para vocês aí no canal. Então assim, ajuda que vocês me dão aqui no YouTube, na vaquinha virtual, essa ajuda que a gente arrecada e compra coisas para poder dar para vocês. Além de vocês nos prestigiarem com a sugestão, com a sua audiência, aqui no canal, nos vídeos, enfim, vocês também, no caso, têm que ser valorizados, né? E uma forma de valorizar vocês é poder mandar brinde aí na medida do possível, tá? O I Love Case Store falou assim: olha, pagamento à vista, boleto, transferência ou depósito. Então tá aí, ó. Comprou no I Love Case Store. Pagamento à vista, boleto ou transferência. R$ 100 de desconto para quem está na live. Só chamar no Whats. Tá aí o Whats do I Love Case Store. Quem tá na live aí, se quiser comprar o seu Ivo, tava pensando em comprar, já decide agora, tá? Já compra no I Love Case Store, R$ 100 de desconto. Poxa, muito bom, hein? Aproveita, vai lá, tá? I Love Case Store também está com o Smopod, viu, pessoal? Conversa com o I Love Case Store, chama ele lá no WhatsApp, não vai pagar nada para falar no WhatsApp, né? Então já troca uma ideia com ele e falo para vocês. Devido à confiança que vocês têm a minha comigo aqui no canal, eu falo para vocês. Esse aqui você vai comprar e vai dizer: cara, estou satisfeito, não quero mais outro tipo de fone. É isso aí, o Smopod Apple 2. Falo para vocês, tá? Amanhã eu vou fazer um vídeo aqui no canal comparando ele com outro fone. É um outro fone que, assim, eu recomendo a você não comprar. Eu vou fazer esse vídeo amanhã. É o T900, uma coisa assim, tá? É o T900, uma coisa assim, tá bom? Eu vou fazer um vídeo amanhã falando para vocês não comprarem esse fone, a não ser que vocês queiram, tá bom? Seguindo aqui, já já eu só vou adiantar aqui o Caio, né? Caio, só fala para mim qual o valor, né? No caso de quê, né? Que você está perguntando, se é do fone ou se é do Ivo. Já fala para mim que quando eu chegar na tua pergunta, eu já te respondo completo, tá? Voltando aqui. O I Love Case Store, R$ 100 de desconto para quem comprar boleto, transferência ou depósito. Fechou? Tem fornecedor de pulseiras nylon com estoque aqui no Brasil, caso o I Love Case Store queira para loja, né? Olha, Franklin, o Adson tá falando aí, cara. Já troca uma ideia vocês dois aí, ó, em relação à questão de pulseira de nylon aí. É vocês dois aí, olha. Beleza? Davi Cordeiro falou assim: fala, Cadu, chega. Pergunta mesmo, conheço não, mas já é brother. Aí, ó, beleza então. Moram na mesma cidade, já é brother, né? Como se diz, né? Valeu, cara. Seguindo aí, o Emanuel fala assim: opa, eu sou de Recife, Pernambuco. Um abraço, Emanuel, mais uma vez, para
Para você de Recife, Pernambuco, que está nos acompanhando, muito obrigado mesmo, cara, pela tua audiência aqui no canal mais uma vez, tá? Vocês são realmente muito importantes aqui para o canal Fernando Tutor e Aztec, tá bom? Cadu Jesus falou assim: abração, meu querido, sucesso com o seu trabalho. Eu que agradeço, viu? Eu que agradeço, viu, Cadu, por vocês estarem aqui com a gente. Davi falou assim: ó, Fernando, o Ivo 12, na tua opinião, está em qual lugar na linha Ivo? Mais uma vez, da smartwatch Ivo 12 está em primeiro lugar. Por que, Fernando? O processador dele é lento? Tem um delay sim, uma lentidãozinha, mas isso não atrapalha, já falei para vocês. Em relação ao Ivo 11, o processador do 11 é melhor, mas na minha opinião, a opinião minha, não sou dono da opinião, vocês podem ter a de vocês, beleza? O smartwatch Ivo 12 tá número 1, tá bom? Até agora, número 1. Eu até logo no início, quando estava vindo o Ivo 11, eu até me enganei achando que o Ivo 11 realmente seria muito bom assim, mas o Ivo 12, na minha opinião, tá melhor sim, porque a qualidade de tela, cara, dele tá muito show. Ontem eu estava com o Apple Watch comparando com o smartwatch Ivo 12, realmente, nossa, o Ivo 12 tá show, tá idêntico com o Apple Watch Série 5 até, gente. Então, assim, tá show, tá? Tá show. Seguindo aqui, pessoal, não me abandonem. Não me abandonem, por favor. Vamos ficar até o finalzinho da live aí. Agradeço muito. Vão falando aí, tô vendo que o pessoal tá falando demais. Vão perguntando, vão falando que a gente tem um pouquinho de tempo ainda aí, tá? O Lucas Santiago, boa noite. Boa noite, amigão. Beleza, cara, bem-vindo, tá? Mais uma vez aí, um abração. Se quiser falar da tua cidade, que a gente já fala aqui. Lucas Santiago tá com a gente. O Davi Cordeiro falou assim: pessoal, aqui todos são importantes. Sim, com certeza, Davi. Todos são importantes. Independente se tem. Vou deixar bem claro, independente se tem superchat, se não tem, se tem ajuda na vaquinha virtual, se não tem, todos vocês são importantíssimos. Só a audiência que vocês dão pra gente que já é muito importante. Só vocês ligarem a Smart, como o Emanuel falou, tá nos assistindo uma Smart, né? Só em ligar a TV, em pegar o seu celular, tirar um tempinho para estar com a gente, vocês já são importantíssimos. Muito obrigado mesmo, tá bom? De coração. Em meu nome, em nome do I Love Case Store também, que é o nosso parceiro do canal aí, sempre está nos acompanhando também, a gente agradece a vocês, tá? O Davi Cordeiro falou assim: ó, comprem pelo parceiro, vale a pena, ajuda o canal e o parceiro. Sim, Davi, é igual eu falei agora há pouco, né, pro pessoal na live. Pessoal, vale muito a pena sim vocês comprarem dos meus parceiros, porque sempre tem o feedback meu aqui em relação ao parceiro e tem a nossa assistência. Você nunca fica desassistido em momento nenhum. Ainda que você receba um produto com algum bug, alguma coisa, que sempre acontece, isso aí não vou dizer que não acontece, no meio de 100, sempre tem um, eu vou te dar todo o suporte para você trocar esse produto, eu vou te dar o suporte de garantia. Eu jamais vou trazer algum parceiro aqui de produtos aqui no canal para poder eu estar colocando um parceiro onde vocês compram, não recebem, onde vocês compram e tem problema. De forma nenhuma, tá? Não vou fazer jamais isso de colocar um parceiro no canal que não seja de confiança. Isso aí é maldade. Como eu falei para vocês, eu recebo constantemente, tem até um e-mail, tem um pessoal me insistindo num e-mail aí, que era para me fazer parceria, mas eu já falei, não quero, porque eu já conheço, eu sei que realmente não é de confiança o parceiro. Então eu prefiro ficar somente com o meu parceiro da Love Case Store e o meu parceiro da AliExpress, tá? E o Franklin tem um atendimento sensacional, fala com o pessoal na hora. Eu até falo que o atendimento do Franklin é 24 horas no WhatsApp. Então, gente, é sensacional. Pessoal que tá na live aí, deixa o like, tá bom? Não esquece, você não deu o like, já vai lá, clica no like. Já vai lá, se inscreve se não está inscrito. Já deixa o nome da tua cidade aí se você não falou para mim até agora, tá? Seguindo aqui, vamos lá. O Caio falou o preço do fone. Caio, o Franklin, o Caio está perguntando o preço do fone aí, cara. Já fala o preço do fone pro Caio. Caio, enquanto o Franklin te responde aí, mas se você também quiser, você pode chamar o Franklin aí no WhatsApp, tá? Ele deixou o WhatsApp também aí, mas o Franklin talvez pode te responder. O preço do fone, cara, tá sensacional. Tá aí, ó. 209, tá? Em 10 vezes sem juros. Pessoal, lembra de usar o cupom FTEC, que o cupom FTEC, ele vai te dar mais um desconto na compra desse produto, tá? Tá aí, ó. 209, o Franklin falou aí, Caio. Já tá ligado, viu? 209 mais o desconto do cupom FTEC. Olha, ó, com o cupom FTEC fica R$198,55. E outra coisa, o prazo de entrega desse fone aí é rápido, tá? Então, Caio, já fica esperto aí. Compra com a I Love Case Store, usa o cupom FTEC e posso te garantir com toda certeza que está mais barato do que o link aí da AliExpress. Tá? Isso é por tempo limitado, então aproveita já, entra nesses 100 primeiros aí, ó. Tá aí, Franklin, ó, já falou, vou adquirir um. Beleza, cara, Caio, fica tranquilo, tá? Eu, Fernando Tutoriastec aqui,
dono desse canal que você está acompanhando, te dou toda a garantia do produto. Pode ficar tranquilo e principalmente da parceria de confiança do colega do canal, que é o I Love Case Store, tá? Ó, Frank, tá te perguntando aí qual o teu Instagram, né? Qual o Insta? Já passa aí para eles. Mas, Caio, pode chamar direto no WhatsApp já, cara, se você quiser, tá bom? Se você quiser realmente saber, é bom isso, né, pessoal? A gente mostra quem é o parceiro, você não fica comprando às cegas aí, não. Eu faço questão e fico muito feliz em poder estar atendendo vocês dessa forma, beleza? Seguindo aqui, vamos lá então, tô voltando aqui, não esqueci do comentário do pessoal, não, tá? Serião, ainda voltei um Ivo 12, prefiro esperar. Para ter esse, Davi. É sim, Davi. O Ivo 12, cara. Você sabe que a gente sempre conversa no WhatsApp, né? E eu sempre te falo, com toda sinceridade, cara, o Ivo 12 é o melhor até agora, tá bom? Se quiserem comprar o Ivo 11, comprem. Ah, gosto de exercício, isso e aquilo. Compra. Mas o Ivo 12, na minha opinião, é o melhor, tá bom? E a Love Case Store tá dando R$ 100 de desconto para quem comprar no boleto à vista, transferência ou depósito bancário. E fica tranquilo quanto ao valor que você pagar ou transferir ou depositar. Você tem toda a garantia que mim, ó, canal Fernando Tutorial Tech. Pode ficar tranquilo que você não vai ser lesado de maneira nenhuma, tá bom? Isso é garantido, tá? Seguindo aqui, Guilherme Demarche. Já tem alguma notícia do Ivo 13? Guilherme, eu já até falei, amigão, durante a live, você pode voltar depois um pouquinho lá. Eu falei sim sobre o Ivo 13, tá bom? Pode dar uma chegadinha lá. Tem muita notícia boa lá do Ivo 13, tá? Atila Couto, boa noite, Fernando. Sou do RJ, esperando meu Ivo Max T500 com suporte animações. Legal, cara. Eu só não sei se você comprou com o meu parceiro, né? Atila, do Rio de Janeiro, né? Mas legal. Depois dá um feedback pra gente desse smartwatch aí, tá? Vamos lá, então. Emanuel Santana falou assim: Emanuel tá com a gente, queridão já. Tamo junto, Emanuel. Eu tenho um fone de ouvido QCY, QS2. Eu gostaria de saber se esse que você está anunciando é melhor que o meu QCY. Franklin, já fica esperto aí para ajudar o Emanuel, mas, Emanuel, sendo sincero para você, cara, esse é muito bom. É sensacional, você não vai se arrepender se você comprar esse fone. Eu posso te garantir que é melhor do que esse que você tem, tá bom? Eu não estou aqui para fazer marketing porque o I Love Case Store está vendendo, porque meu parceiro. Não é isso, não. Eu estou aqui para falar para vocês de qualidade de produto. Eu agradeço muito a confiança de vocês nas perguntas, enfim, aqui no canal. Então, Emanuel, se você quer. Pô, Fernando, eu quero um fone de qualidade. Esse é muito bom, tá bom? No caso, o QCY é bom sim, porque é um outro tipo de fone, mas nesse estilo aqui, Emanuel, tá? Ele é muito bom, tá? Eu vou pedir para minha esposa me ajudar ali e me dar o Apo 1, mas eu não sei se está por ali. Quero mostrar para vocês, tá? Pode deixar. Eu não sei, se você achar, eu te agradeço, tá? Muito obrigado. É a minha esposa do outro lado da câmera ali, ó, também trabalhando aqui nessa transmissão, viu? Eu vou mostrar você o Apo 1. Eu não sei se tá aí ou se tá lá no quarto, tá? Te agradeço. Lá no meu armário, naquelas caixinhas lá. Vou mostrar pro pessoal aqui para poder mostrar pro Emanuel o estilo desse aqui, tá bom? Para poder fazer uma comparação que eu não consegui fazer ainda agora há pouco com o Apo, porque eu tô com ele conectado no iPhone 11. Se eu abrir aqui, meu amigo, a conexão dele é top. Ele já vai estourar, já vai conectar e vai dar uma falha aqui na nossa live, eu não quero isso que isso aconteça, tá? Mais uma vez, agradecendo ao Davi, inscrito no canal. Muito obrigado, Davi, pelo teu super chat. Muito obrigado mesmo. Esse valor que você nos ajudou aí vai ajudar para que eu possa trazer mais produtos aqui para o canal e trazer, como eu já falei para vocês, se Deus quiser, em 2020 agora, um cenário melhor para a gente fazer na nossa live, uma iluminação melhor, tudo certo, tá? Eu vou ver se eu consigo mostrar o Apo 1 para vocês. Já, Emanuel, pode ficar tranquilo, pessoal que está falando, eu vou já responder, tá? Olha, o Apo 1 está aqui, ó. Muito obrigado. O Apo 1 está aqui. A caixa é a mesma coisa do Apo 2. Tá bom? Olha, esse cabo aqui que vem, tá? Esse cabo aqui que vem, tá? Nele para carregar. Já falo mais uma vez, serve tanto para Android quanto para iOS, tá? Só não posso confundir as caixas aqui. Isso aqui fica para cá. Ó, tá aqui, ó. Viu? É nesse estilo aqui, viu, ô Emanuel? Tá aqui, ó. O fone é esse aqui. No Apo 2 é a mesma coisa, viu, gente? Apo 2 é a mesma coisa. Mas sabe, amanhã eu vou fazer um vídeo, viu, Manuel? Já fica o recado aí. Vou fazer um vídeo aqui no canal. T900, eu acho que é isso mesmo. É o que eu vou fazer amanhã. Acho que até você pode pegar lá para mim, filha. Muito obrigado. Eu vou comparar já aqui, então. Vou mostrar aqui o T900, os dois fones que eu vou fazer para vocês. Sabe por quê? Porque tem esse tipo de fone, alguns estão vendendo por aí. Nada contra de quem compra, tá? Tô falando desse aqui porque é o que eu gosto e vocês vão gostar muito. Ele não tem aquele botãozinho, que eu vou já comparar com o que tá vindo ali, ó.
Não tem aquele botão que você fica pressionando para parear, nada disso não. Aqui é o touch dele é embutido, tá? Você clicou aqui, ele já vai passar música, tá muito legal. E o tamanho dele aqui é o mesmo tamanho do da Apple. Mesmo tamanho, mesmo tamanho, mesmo tamanho, mesma construção, mesma coisa. Olha, para começar aqui, desse que eu vou fazer aqui amanhã, o vídeo, o tamanho da case já é diferente. Vou comparar esses dois fones amanhã, tá? O tamanho da case já é diferente. Aqui já é diferente. Esse aqui tem esse botão aqui, ó. Emanuel já concordou, beleza. Tem esse botão que você tem que pressionar para você poder você conectar, ó. Já desse aqui, dá um zoom aqui. Esse aqui já é diferente, viu? O Apple, olha o Apple 1 para ele aqui, ó. Vou fazer um vídeo amanhã com essa comparação. Olha só. Esse aqui é mais grosso. E o Apple 1 ou o 2 mais fino. Isso aqui é muito legal e realmente é até menor aqui no tamanho e ele se o Apple 1 e 2 No caso agora o Apple 2, né, que é o melhor que tá, ele se parece muito mais com o da Apple, beleza? Então, enfim, amanhã eu vou fazer a comparação desses dois fones aqui e vou te dizer por que você não deve comprar esse fone, a não ser que você queira, tá? Mas é minha opinião sincera. Por que eu vou falar por que você não deve comprar? Porque eu vou falar os pontos negativos dele, tá? Vamos lá, então, muito obrigado, tá? E para comparar... Nossa, eu abri aqui, tomara que não atrapalhe minha conexão, acho que não. Pessoal, vocês me falem aí, tá? Só mostrar aqui mais uma vez, já que o Caio está falando bastante. Olha só. Olha aqui, ó. Viu? Olha só. O Apple 2 e o Apple 1. Você vê que o Apple 1, na traseira dele, né? Ele tem aqui o botão mais abaixo, o Apple 2 é mais em cima. A construção atrás é a mesma coisa. Deixa eu ver aqui se o tamanho. Não, vou comparar pela primeira vez. O tamanho da case é a mesma coisa, tá? O tamanho da case. Mas aqui. O Apple 2 ele tem esse LED aqui, que já o Apple 1 ele é aqui dentro, tá? Aqui dentro. Eu achei até melhor ser aqui fora mesmo, mesma coisa. Em relação à qualidade de áudio perto da Apple, estou sendo sempre para você, é muito bom, tá? Então aqui, o Apple 2, mas eu vou principalmente comparar com o outro ali, tá bom? Gente, eu estou super satisfeito com o Apple. Nossa, esse fone aqui tá. Eu falei agora há pouco, tá falando com o Franklin via WhatsApp, e eu. Falei para ele super encantado. Eu não vou colocar vocês para comparar uma porcaria, né? Talvez, digamos assim, no bom sentido da palavra, uma coisa que não funcione, tá bom? Mas claro, também tem outros produtos muito bons, né? Tem fones muito bons. Eu estou comparando apenas o Apple 2 com relação a outros. Claro que tem muitos fones também muito bons. Isso é óbvio, né? Seguindo aqui, é do mesmo tamanho do B57. Olha, Rubiana, O Wii está aí nos dois tamanhos, de 40 e de 44 milímetros, né? Então, assim, são esses dois tamanhos que tem, tá? Você pode estar comparando. Eu não me lembro muito bem o tamanho do B57, mas o Wii tem esses dois tamanhos, 40 e 44 milímetros, tá bom? Porque eu estou pensando em adquirir um. Beleza, Emanuel, já adquire com o nosso parceiro do canal, o cupom FTEC está com descontaço aí, vai receber o um mimo bacana do canal e do I Love Que Existou, enfim, do site do parceiro, já adquire lá, beleza? Tá aí, ó, o cupom FTEC R$ 198,55 e você pode parcelar em 10 vezes no cartão sem juros, em até 10 vezes um cartão sem juros. E o seu fone vai chegar rápido também, tá bom? Seguindo aqui, o Guilherme falou assim, já tem alguma notícia confirmada do Ivo 13? Eu acho que eu já falei, né, que é para ele voltar lá um pouquinho. Qual o Insta do I Love Case Store? Já falei também, esse aqui. O Franklin falou assim: olha, eu ainda acho que o Ivo 12 vale muito a pena. Vale sim, cara, vale muito a pena sim, tá bom? O Ivo Wailoff só falou assim: eu garanto, isso é verdade, tá bom? Seguindo aqui, o Smopod é para ser uma réplica perfeita do AirPod. Sim, Smopod é uma réplica perfeita do da Apple. Te digo mesmo, meu amigo, se vocês colocarem, amigos e amigas, né? Se vocês colocarem esse fone aqui. No ouvido, vocês curtiram o som de vocês. Ninguém vai dizer que ele é um Apple, tá bom? Todo mundo vai dizer que ele é um fone da Apple, sim. Ninguém vai dizer que ele não é da... Eu tô até abrindo aqui de novo para poder colocar no ouvido. Só pra gente fechar aqui. Eu acho que eu coloquei na caixa errada. Vamos lá. Tá aqui, olha. Ninguém vai dizer que ele não é o da Apple. Tá aqui, ó. Pronto. E tem uns fones aí que você... Esse LED aqui ele tá acendendo porque ele tá dispareado, mas ele não fica com isso no ouvido, não. Como é que tu acabou? Não tem LED, não tem nada, tá? Pode ficar tranquilo quanto a isso, beleza?
É realmente um fone muito bom. Ótimo, ótimo, ótimo. E o preço está sensacional pela qualidade do produto, tá bom? Pessoal, por favor, no máximo aí, a gente tem mais 20 minutos de live, mas tem muita notícia ainda, até 20 minutos, pode ser que a gente termine antes. Não me deixem sozinho, por favor, tá bom? Vamos lá então, mas ainda que seja um que fique, eu vou conversar com esse um que está lá. Vamos seguindo então. O Guilherme falou assim: olha, o fone é o melhor que o i900 Pro? Aí seguindo aqui, o Franklin respondeu: talvez seja que mais chega próximo do Smopod. Sim, é isso aí. O Smopod é show, cara. O Smopod é muito bom. Caio, né? Falou aqui: show. O Guilherme falou assim: olha, mas o que muda deles? Porque o preço vem diferente e se for. E se for a mesma coisa? Eu só não, tem que entender o que foi que o Caio. Ah, do Ivo 13, né? Acho que deve ser do Ivo 13. Olha, cara, muda muita coisa. Entendeu? Muda muita coisa sim, tá bom? Só depois me atualiza melhor, Guilherme, dessa questão que você está falando aí. O Guilherme falou aqui, ó. Não, no caso, o Emanuel falou primeiro. Irei aguardar para ver o vídeo amanhã, porque estou muito interessado. Sim, Emanuel. Se você der uma olhadinha no canal, claro, depois da live, amigo, você pode dar uma olhadinha lá. Que eu fiz o último vídeo que tem, que eu fiz aqui no canal, não live, que eu fiz ontem. Eu estou exatamente mostrando o Smopod, tá? Ah, o 2, o Apo 2, já fiz o vídeo dele, tá lá, tá bom? Você já pode dar uma checadinha lá que você vai gostar bastante. E amanhã eu só vou comparar apenas ele com o outro, tá? E ele realmente é muito bom esse fone. O Guilherme falou assim: tudo que o Fernando tá falando, o i900 tem. E o com preço de Smopod, dá para comprar quase 3.900. Entendi, Guilherme, agora. Assim, cara, beleza. Mas eu não sei se o i900 é a mesma qualidade. Eu ainda acho que não. Tá bom? Seria bom se tivesse os dois para você comparar. Mas o Apple 2 é bom, cara. Tô te falando, não tô aqui para fazer marketing não, tudo bem, pode comprar o i900, qual você quiser, mas o Smopod tá muito bom, tô te falando. Eu já experimentei alguns i por aí, né? Mas eu não curti muito não a qualidade. Olha que eu sou chato com áudio, entendeu? Eu sempre fui chato com áudio, tá? Já que o Caio falou também tem interesse, o Caio deve ter falado já com o Franklin aí. Esse vídeo vai ser bom para tirar dúvidas, sim, com certeza. Vamos lá então. Exato, ok. Seguindo aqui, porque é uma conversa entre eles. O Emanuel falou assim: ó, eu gostei desse fone, é muito parecido com o da Apple. Sim, cara, muito parecido mesmo. Né? Sem falar dos outros problemas do carregamento e bateria não durar nem 30 minutos de música, a questão é que o Smopod é para ser a versão mais segura e sem bugs, é verdade. Né? O Kai perguntou: qual a duração da bateria? É importante falar. Gente, vocês podem ouvir 2 horas tranquilamente aqui, ó, diretão, nesse aqui, ó. Fora que ele carrega rápido na case. Entendeu? Se você estiver ouvindo um som volume baixo, você pode até seguir mais de 2 horas. Né? Eu vou fazer um teste de bateria, depois eu vou falar para vocês num vídeo depois só dele. Tipo, eu vou fazer um vídeo feedback após 15 dias de uso do Smopod 2. Vou fazer para vocês também. Tá bom? Até o momento, o melhor modelo, ok? Isso aqui o iLove falou com ele. Fátima falou assim: boa noite. Como faço para desativar as chamadas do Ivo? Fátima, vamos lá. Eu tenho um vídeo aqui no canal, sim, se você puder depois dar uma checadinha na minha playlist que eu tenho, onde eu falo ali, onde eu tenho um vídeo que fala para quem usa Android e para quem usa iOS. Mas se você quiser, me chama no Instagram também que eu te mando já o link completo do vídeo, ou então comenta nessa live. Faz um comentário mesmo lá, vai lá nos comentários que eu vou te responder lá e te mostrar. Só me manda no comentário qual o modelo do celular que você usa, tá? Porque se você usar iPhone, tem como sim. Se você usar Android, também tem como você desativar a função chamada. Aí, no caso, você vai poder ficar recebendo somente notificações. Mas tem sim, tá? Boa noite. Ele conecta com o Ivo 18, ou acho que seria Ivo 8, né? Não sei. Mas, enfim, ô Júnior, ele conecta sim, cara. Perdão, vamos atualizar aí melhor. Você acha que você está falando em relação ao fone, né? Cara, tem muita gente que está falando, inclusive eu vou até ficar devendo parcialmente essa resposta para você, mas tem muita gente falando que consegue conectar um fone desse aqui com um relógio. Até então eu não acho lógica para conseguir conectar. Entendeu? Não tem lógica. Não tem lógica. Até hoje eu posso dizer que não conecta. Eu vou tentar isso daqui a pouco, mas eu não. Como? Né? Esse fone conectar com o Ivo não tem como. Não tem, porque ele vai precisar. Ver aqui a informação
Não tem como. Você vai usar para quê, né? Não tem como. Não tem como. Tá bom? E aí, finalizando, abraço do Caio pro Franklin, beleza? O Franklin tá com seu WhatsApp disponível para a galera aí. E a Fátima falou assim: muito obrigado, vou te chamar no Insta, muito obrigado mesmo. Valeu, Fátima, eu que te agradeço. Pessoal, se vocês ainda estão nessa live ainda, não esqueçam de deixar o like de vocês. Se não estão inscritos no canal, aproveita, se inscrevam no canal, tá? E se você também quiser ajudar o canal, já pode ajudar. Nós temos um link na descrição, uma vaquinha virtual. Você pode ajudar o valor que você quiser. Isso vai ajudar melhorias para o canal e trazer mais coisas boas para vocês, como brindes, etc. e tal, tá? Tem mais alguma pergunta aí? Vamos lá ver se tem mais alguma pergunta, tá? Vamos ver se a galera tem mais uma pergunta aí. Se tiver, eu vou responder com certeza, tá? E se não tiver, eu vou dar minha saudação final para a gente finalizar, tá? Foi só uma brincadeira porque aparece anúncios no Ali, o Ivo 18. Olha só, Júnior Araújo. Júnior, sério, cara? Ivo 18 na AliExpress? Eu acho que eu vi um comentário, alguém nessa semana me falou no YouTube. Mas eu pensei que o cara tava zoando, não sei se foi você, né? Cara, eu já vi do Ivo 13, agora Ivo 18, que é isso, cara? É isso aí mesmo, olha. Eu comentei num vídeo seu esses dias. Sim, eu vi lá, cara. Nossa, Ivo 18, gente. É o que eu sempre falo, as pessoas ainda ficam às vezes insistindo comigo, né? Não, Fernando, tem sim o Ivo 13, você não sabe de nada. Teve gente falou isso pra mim, Fernando, você não sabe de nada, cara. Não sei o quê, tá. Tem uma pessoa que falou pra mim, você apenas fica fazendo conteúdo, etc e tal, não sei mais o quê. Falei, gente, tudo bem, tem que aceitar todos os comentários, mas pessoal, é o meu conselho aqui do canal Fernando Tutorias Tech. Eu tenho um parceiro que fabrica a linha Ivo, ele tá em contato direto com a gente. E eu sempre falo, pessoal, Ivo 3 ainda não. Tá aí, o Júnior falou que já achou o anúncio do Ivo 18. Que é isso, né? Enfim, né? Daqui a pouco tem Ivo 20 aí, né? Mas vamos lá, fique à vontade. Você pode comprar o link que você quiser, pode ver o vídeo que você quiser, a opinião é sua também. Mas te agradeço, viu, Júnior, pelo feedback. Você comentou assim nos vídeos lá. Derimar Sucupira, qual o menor preço para comprar o Ivo 12 na AliExpress? Derimar, se você quiser comprar o Ivo 12. Como eu já te falei, tem um parceiro aqui no canal, o I Love Case Store, tem um preço muito bom. Mas se você quiser comprar na AliExpress por um preço muito bom, só lembrando que na AliExpress não parcela, né? Você pode comprar no link do meu parceiro, que está na descrição aí dessa live agora. Tem um link lá da AliExpress, você pode comprar por um preço menor e bom. Isso eu falo o seguinte, é parceiro de verdade. Talvez pode achar um Ivo aí, 12 de R$ 100, não sei se você vai receber, se você comprar, tá bom? E o Emanuel falou assim: valeu, amigão, bom final de semana e um abraço. Valeu, Emanuel, um abraço para você também, cara, bom final de semana. Pessoal, a gente fica por aqui então, tá? Muito obrigado a vocês que estiveram conosco nessa live aqui. Muito obrigado mesmo pelo carinho de audiência. Mais uma vez aqui no nosso canal, compartilhe o nosso conteúdo, manda o nosso vídeo para quem você sabe que gosta do conteúdo aqui que a gente fala no canal. E daí a gente se vê sim em qualquer horário, em qualquer momento, em mais uma live aqui no nosso canal. Um abraço aí ao Caio, tá? Muito obrigado mesmo, tá bom? E a gente se vê sim no nosso próximo vídeo. Nossas lives são todos os sábados às 8 da noite. Se a gente for mudar alguma data, algum dia que não pudermos fazer por algum motivo, a gente sempre informa, tá bom? Fiquem com Deus, que Deus abençoe vocês e até a próxima. Um grande abraço. Tchau.